A reação de uma mulher que não sabe o que é disfarçar. A pessoa fala assim, gente, tá, a pessoa ensina lá disfarçar nessa. A mulher faz isso todo dia ela se tão e fica. No banho ele sai fazendo sozinha. Aí a mulher fica. Aí depois ela fica envergonhada, ela faz a oração capitalista. Ela fica. Padrões, sociedade. Padrões, sociedade. Aí. Mulher não faz isso, não. Mulher não faz isso. É só o homem que faz. Quanto mulher faz isso? Quebrou o tabu. Aí ela pensa que é só ela que faz e nenhuma mulher faz, né? Ela pergunta pra ela assim, mulher, tu faz isso aí? Eu faço, por quê? Você tem preconceito? Eu, não, é porque entendeu? Aí ela quer falar pras outras pessoas, né, que ela também faz. Mas ela é tímida, né? Aí o que é que ela faz? Ela bebe uma pinga pra criar coragem. Aí todo mundo lá, desfaça, ei, ó, ó. Desfaça. Aí agora ela criou coragem, ela pega um copo, enche um copo aí. Disfarça, tô ficando doida, disfarça. Agora eu vou imitar um homem tímido, né, que não liga pro que, não sabe nem o que, é que o pessoal tá falando, mas ele já descobriu, né, o que é disfarçar. Aí o pessoal fica lá, disfarça, ele tímido, né. Aí ele bebe uma pinga, né. Aí, o que se descobre é que a mulher não deixa ele em paz, quer fazer direto. Aí ele bebe, né? Aí ele quer dar uma indireta pra esposa dele. Ele tá bebo, né? Disfarça, sua baitola! Aí ele vai perdendo a timidez e já não precisa beber pra disfarçar, né? No começo ele disfarça e ninguém ri, né? Porque é quase imperceptível que ele nunca fez isso. O pessoal tudo lá animado, né? Disfarça. Mas o pessoal nem aí, porque. Mas aí ele vai se acostumando aí disfarça. Aí tem uma hora que ele tem a DR com a esposa dele, né? Eles discutem. Aí ele tenta dizer de uma forma tímida que discutiu com ela, né? Sem dizer, ah, a gente discutiu e tal. Ele faz assim. Disfarça. Só isso que ele fala, disfarça. Agora eu vou imitar o Mauricinho, que tá com raiva, né, porque tem uma baranga dando em cima dele. Ih, macho, aquela dona ali fica dando em cima de mim, fica olhando pra mim direto, macho. Aí o cara, compreensivo com a mulher, né, calma, o que ela quer é apenas que você a possua. É o Nan, sai pra lá, ela tem que. Sozinha lá, mas. Aí a mulher chega, né? Aí vai pra lá, disfarça. Agora eu vou imitar o homem que tá fazendo nele e nos outros, né? Ele chega todo sorridente porque ele tá. Que ele gosta de estar com aqueles homens assim fazendo isso, né? Que ele gosta desse tipo de coisa, né? Ainda bem. Padrão em sociedade, padrão. Aí ele vai, né? Bate o sino pequenino, sino de Belém. Aí ele termina.
Aí a mulher faz nela, né, e nas outras, né? Ela tá nua, ela faz nela e nas mulheres, né? É o coral feminino. Ela chega, toda sorridente, elegante, que ela gosta, né? E tá com as mulheres, tipo.